E enfia-se um cheiro nas narinas. Estás-te com a barba. Esquece-me de ir ao piercing. Porra, que coisa nojenta. Não te aviso outra vez para ir para a cama. Oh, como está cega. Acho que pus-me ao pé do olho. Pois arranca tudo, não? Se me arranca os olhos, estou fodido. Estou lixada. Não foi? Nada. Está a ficar toda negra. Deixa esta. Sim, acho que é carbonatina, não tenho certeza, mas acho que é. E se isto depois não saísse, eu tivesse de ir assim para a rua? A vida. Estou a pingar tudo. Parece que estou a derreter. Está linda? So beautiful. Perfeito. Oh! Ai, que ainda não tinha secado bem. Oh. Alex, para o lixo.